Fala Vascaíno, fala Vascaína, uma boa noite, um casaca no seu coração, que Deus possa abençoar as nossas vidas e mais um vídeo para a gente falar sobre o noticiário esportivo do Vasco da Gama. Vocês devem estar achando estranho por que eu estou com a camisa do Brasil. Vou explicar para vocês. Hoje o noticiário esportivo do Vasco foi muito quente. A gente vai mandar um recado aqui para um jornalista. Além disso, a gente vai falar sobre a lamentável decisão do STJD. O sistema judiciário no Brasil está corrompido. Que coisa feia. O esporte agressor, né? Um bando de bandido, ainda assim conseguiram recuperar os 3 pontos. Como diria o Renato Russo, que país é este? E a gente vai falar aqui sobre a situação de reforços, porque tem novidades aí sobre a possível cereja do bolo, entre outras negociações que estão sendo feitas. Então, sem demora, para o vídeo não ficar longo, eu peço a você que não é inscrito para se inscrever no nosso canal, deixe o seu like ou o seu dislike e ativem o sininho. Perfeito? Em determinados momentos eu vou olhar para cima para eu poder seguir a pauta aqui. Deixa eu mandar um recado aqui. Às 21h30 eu vou falar mais sobre isso na nossa live. Seu Lucas Pedrosa, você deu uma justificativa hoje para o torcedor do Vasco, tentando passar pano o motivo pelo qual a 7777 está parcelando todas as contratações aí. Cara, não ensine o torcedor ser burro. Não seja um encantador de jumento. Para que tá feio. Como jornalista, você já é um horror. Não tenta dar uma de economista. Que é feio, larga de ser palhaço. Então tá dado aqui o meu recado já para você. Às 21h30 eu vou falar mais sobre essa situação aí, certo? Porque é o seguinte: foi prometido para o torcedor do Vasco um orçamento de 500 milhões de reais, segundo o seu colega de profissão, certo? Chamado Fábio Azevedo. Ou seja, eu quero saber se está parcelando, cadê o restante do dinheiro para poder fazer as contratações? Porque tem dinheiro sobrando, já que está empurrando para frente. Larga de ser babaca e ficar colocando minhoca na cabeça do torcedor do Vasco. Bom, sobre a situação aí do Vasco da Gama dentro de campo, certo? Quero falar uma coisa para vocês. Chegou a hora do Maurício Barbieri mostrar ao que veio ao Vasco da Gama. A gente vai deixar para trás a derrota contra o Volta Redonda, pensar no jogo de quinta-feira, jogo importante contra a equipe do Resende às 19 horas em São Januário, mas é inadmissível o Vasco da Gama apresentar um futebol igual apresentou nessa última partida. A cobrança vai começar, certo? A gente tem que ver melhora e não piora de um jogo para o outro. Sobre a situação aí envolvendo reforço, tá? Muito disse, me disse com relação à situação do Capasso. O Capasso já está acertado com o Vasco da Gama. Fim da novela. O jogador vai chegar aí por 1 milhão e 200 mil dólares, com um contrato até 2025, e vai ser uma compra aí parcelada. Importante que está trazendo. O que não pode é mentir para o torcedor do Vasco, viu, Lucas Pedrosa? Botar desculpinha. Então o jogador chega até sexta-feira para poder fazer exames médicos aí e se juntar ao elenco vascaíno.
Sobre a situação ali envolvendo volantes, gostaria de falar aqui sobre a situação do jogador Bruno Henrique, ex-Palmeiras, que foi oferecido ao Vasco da Gama. E hoje a gente teve uma novidade aí envolvendo o Aranguiz, né? Jogador chileno, de seleção chilena, que atua no Bayer Leverkusen, né? Essa contratação seria para o meio do ano, tá? Então, contratação para o meio do ano. Não vai chegar agora, ele vai cumprir todo o contrato dele lá com o Bayer Leverkusen para poder sentar e negociar aí com o Vasco da Gama. Inclusive, valores já foram colocados à mesa, cerca de 700 mil reais aí que ele iria ganhar no Vasco da Gama, caso viesse. Outra coisa, situação do Santiago Reis. O Benfica entrou na parada aí para poder contratar o jogador. Então, se o Vasco quer esse jogador, é bom o Paulo Brax aí correr, porque às vezes fica devagar, quase parando. Tivemos informações aí também sobre a situação do jogador Matias Rojas, certo? Bom, segundo o presidente aí do Racing, o Racing não recebeu oferta nenhuma por este atleta, certo? A gente também está aguardando a situação do Acosta, que é um jogador aí que foi oferecido ao Vasco da Gama, que atua lá na Major League Soccer, e a gente quer um respaldo aí do Paulo Brax para saber como que tá essa situação. Sobre a situação aí envolvendo a cereja do bolo, a gente teve uma novidade hoje muito importante que eu vou colocar aqui para vocês, com relação à situação do Felipe Coutinho, tá? O empresário dele, o Kia, mencionou que ele não vai trocar a equipe dele, o Aston Villa, por nenhuma equipe na Europa, mas deixou o caminho aí aberto, totalmente aberto aí para uma negociação com o clube aqui no Brasil. A gente já viu aí o Corinthians se manifestando, né? E obviamente aí que o Vasco tem interesse também no Felipe Coutinho. Deixa eu ver se eu consigo colocar essa matéria aqui, senão eu passo o horário que saiu aqui para vocês, né? Rapidamente eu vou colocar aqui, a gente está ao vivo, não tem problema nenhum da gente colocar aqui. Espera aí, demora mais um pouquinho, né? Mas pelo menos a gente coloca aqui, porque esse tipo de informação aí, quando a gente fala de jogador de peso, Vasco da Gama, ainda mais cereja do bolo aí, a gente precisa colocar com fonte, porque senão a situação fica meio estranha. Então, só um momento que a gente tá colocando aqui, o computador tá devagar, quase parando aqui. Pronto. Já tá abrindo aqui. Pronto, já conseguimos aqui abrir. Ao vivo é assim mesmo. Vamos lá. Só a gente espelhar a imagem que a gente vai falar aqui sobre. Enquanto a situação abre aqui, vamos ver se vai abrir. Pera aí, pronto, já foi. Melhor vocês saberem, né? Deixa aberta a possibilidade dele voltar ao Brasil, tá? Essa informação é de hoje, né? Dia 31 de janeiro de 2023. Bom, agora a gente vai falar sobre essa situação que aconteceu hoje na justiça. É lamentável, né? Um país que a gente tem aí um político eleito e foi condenado em terceira instância, a gente tem um ministro aí que é um ditador que deveria, né, se meter, o ministro do STF, né, do Supremo,
deveria se meter aí na justiça desportiva. Porque, lamentavelmente, o que aconteceu lá na Ilha do Retiro, lá tinha que ter uma intervenção do poder público, e o poder público hoje devolve os pontos para o esporte. O esporte simplesmente aí teve todas as penas praticamente aí demovidas, né, através de um recurso. Esse país está um país muito nojento, infelizmente. Sou um cara nacionalista, tô com a camisa do meu país aqui, mas é muito feio a gente ver o que está acontecendo com o nosso Brasil. E eu, esse vídeo vai ficar um pouquinho longo, não tem problema. Eu fui muito criticado, porque eu sou bacharel em direito, eu fui muito criticado por essa iniciativa que eu tive há alguns meses atrás, quando o poder público, através do judiciário do Estado do Rio de Janeiro, não se respeitou aí o resultado das eleições do Vasco da Gama. Na época, eu peguei o meu diploma e fiz isso aqui, ó. Imprimindo aqui, cara. Não sei porque eu estudei direito, tá? É que a data, né? Tem muita gente que fala que eu além de eu ser, né? Formado em direito, eu sou pós-graduado em direito penal e processo penal, ó. Tô rasgando aqui, ó. Conforme o prometido. Então, gente, está muito feio. Está acontecendo no nosso país, está muito feio. Eu espero que da próxima vez, porque hoje foi aberto um precedente. O STJ dê um precedente hoje para que tragédia venha acontecer nos estados brasileiros. O vagabundo, né, o bandido, quando agredir, quando invadir o campo, ele vai saber que não vai dar em nada. Bom, é isso aí, gente. Vasco neles, a verdade prevalecerá, e apesar de tudo, né, que a gente tenha dias melhores aqui no Brasil. Tá difícil. Aquele abraço. Valeu.